Oi, galera! A aulinha de hoje, equação de Rayleigh, também conhecida como equação dos fabricantes. Vamos lá? Olha só, olha a equação de Rayleigh aí. V de vergência, pessoal. Então, aqui, ó, vergência, vergência. N, índice de refração. NL, índice de refração da lente. E NM, índice de refração do meio. Galera, esses R's são os raios. Então, aqui, ó, raio 1, raio 1, e aqui, raio 2. O que são esses raios, Karina? Quando nós vimos lente, na primeira linha, nós vimos os tipos de lente. Existem lentes de bordes finos e bordes grossos, bordes mais espessos. Vamos relembrar uma? Tinha um tipo de lente que era assim, ó. Quem lembra o nome dessa lente? Ela é biconvexa, convexa dos dois lados. Galera, ela era uma esfera de um lado e do outro. Portanto, ela tem dois raios, ó, raio 1 e raio 2. São esses os raios que nós colocamos na equação. Ela foi desgastada até chegar neste formato, certo? Quando tinha os bordes espessos, ó, vamos relembrar uma? Aqui, ó, quem lembra o nome dessa lente aqui, ó? Ela é bicôncava, côncava dos dois lados. Então, aqui, ó, ela tem um raio 1 e aqui um raio 2, ó. Pronto, ó. São os raios da nossa lente, ó. Raio 2. Perfeito? Tá aqui. Só que nós vimos na aula passada que vergência é o inverso do foco, certo? Então, no lugar de V, eu posso utilizar a equação assim, ó, 1 sobre F e o resto tudo igualzinho. Só tem que lembrar de uma coisa, pessoal. Vergência, a unidade é dioptria. Então, portanto, o foco tem que estar em metros no sistema internacional. Perfeito? Então, se a gente for achar a vergência aqui direto em dioptria, os raios, eles terão que estar em metros, certo? Agora, se ele pede o foco em centímetros, podemos utilizar os raios em centímetros. E existe uma regrinha de sinal para esses raios que o exercício não nos dará. Nós temos que saber. Se a face for côncava, o raio é negativo. Então, por exemplo, aqui, ó, nesse exemplo 2, os dois lados são côncavos, né? Olha a concavidade. Então, os dois raios seriam negativos, certo? A face convexa, positivo. Então, nesse primeiro exemplo, os dois raios são convexos, são de faces convexas. Eles seriam positivos. E a face plana tende ao infinito. Karina, como assim? Vamos relembrar? Ó, essa daqui, ó. Essa lente aqui. Quem lembra o nome dela? Bordos finos, ela é plano convexa. Então, dessa parte aqui, galera, ela é convexa. Convexa. Então, ela teria um raio positivo. Só que dessa parte aqui, ela é plana. Ela é plana, então o raio tende ao infinito. Por quê? Um segmento de reta é um círculo com raio infinito. Só que olha na continha da equação, é 1 sobre R. Quanto que fica 1 sobre R, pessoal? Sendo que esse R está para o infinito, ó. Quando a gente pensa na parte plana, tá joia? Que é o nosso probleminha aqui. Bom, 1 sobre 1 é 1, 1 sobre 2 é meio. 1 sobre 4 é 0,25. Então, conforme eu aumento aqui embaixo, eu diminuo esse valor da fração, o total, certo? Então, se eu tendo a infinito, isso tende a zero. Então, sempre que nós tivermos uma face plana, 1 sobre o R da face plana, tá bom, galera? Vai tender a zero. Então, por exemplo, neste exemplo aqui, a face plana ficaria zero, então não teria uma parte, e o R2 seria positivo. Tudo bem? Vamos ver como que fica isso nos exercícios. Olha o exercício 1. Do lado de fora, pelo vitrô do banheiro, um bisbilhoteiro tenta enxergar em seu interior. Galera, olha aqui, isso daqui é o vidro, ele ampliou, ele está dando raio de uma face, ó, certo? Frustrado, xereta só conseguiu ver as múltiplas imagens de um frasco de shampoo guardado sobre o aparador do box, a 36 centímetros de distância do vidro. Que isso, 36? O shampoo está a 36 centímetros do vidro. O vidro é a nossa lente.
Então, a distância do objeto até a lente é o P. Ele nos deu P, ó. P igual a 36 centímetros. De fato, mal conseguiu identificar que se tratava de um frasco de shampoo, uma vez que cada uma de suas imagens, embora com a mesma largura, tinha a altura que no original era de 20, reduzida a. Então, ele quer a altura da imagem, sendo que o original era 20. Então, a altura do objeto, 20 centímetros. Galera, vamos relembrar como que eu acho a altura da imagem. A é igual a I sobre O, que é igual a menos P' sobre P, que é igual a F por F menos P. Então, ó, I sobre O, essa parte da equação nós temos que usar com alguma outra parte que nos interessa. Gente, a gente já tem o P, certo? Se eu achar o foco, já que ele deu o raio, eu consigo utilizar, ó, essas duas partes e encontrar o I, perfeito? Então, nosso problema é utilizar o foco. Só que essa lente, galera, ela é uma lente plana de um lado e côncava do outro. Olha a concavidade dela aqui, ó. Certo? Então, ela é uma lente plano, plana, ó, côncava. Então, beleza, vamos utilizar a equação de Rayleigh para achar esse foco. 1 sobre o foco é igual a n da lente dividido por n do meio menos 1, aqui ó, vezes 1 sobre R1 mais 1 sobre R2. O raio da parte côncava ele nos deu, ó, 2 centímetros. Olha para as respostas, está em centímetros. Eu vou deixar tudo em centímetros. Eu quero foco, então 1 sobre o foco. Índice de refração da lente, ele deu aqui, ó, informações. Suponha válidas as condições de estigmatismo de Gauss e que os índices de refração absolutos do vidro e do ar é 1,5 e 1. Então, aqui fica 1,5 dividido por 1 menos 1. Galera, cuidado aqui, ó, vezes. A face 1, ela é plana. 1 sobre infinito dá zero, então aqui zerou. Mais 1 sobre R2. Galera, 1 sobre 2. Só que é uma face côncava. Côncava, face côncava, o raio é negativo, certo? Então, 1 sobre menos 2. Olha só, ele não nos informa que o raio é negativo. Nós temos que saber. Tá aqui. Então, ficou 1 sobre F. Vamos fazer. 1,5 dividido por 1, 1,5 menos 1, meio, vezes menos, né, 1 sobre 2, ó. Então, aqui ficou meio vezes 1, ficou assim, ó, 1 sobre F é igual a menos meio, meio vezes 1, meio, 2 vezes 1, 2. Galera, multiplica em cruz, nós temos que o nosso foco vai ser 2 dividido por meio, que vai ser menos 4 centímetros aqui, ó. Beleza? Achamos o foco, não é isso que a gente quer ainda. Ele quer o I. Então, agora a gente volta na equação que nós já havíamos analisado, certo? Então, ficou assim, ó, I sobre O é igual a F por F menos P. Quem é o nosso I, ó, que a gente quer? O O, galera, 36, ó. F menos 4, menos 4, menos, quem é o nosso P? 20. Opa! Opa, fiz ao contrário, galera. O P é 36 e o O é 20, ó. Então, vou apagar aqui, ó. Fiz besteirinha aqui, ó. De novo, ó. O P, coloquei no lugar errado, ó. O O aqui, ó. O O é 20 centímetros. Então, 20. E o P é 36. Eu troquei ele, ó. Pronto, perfeito. Galera, então ficou I sobre 20 é igual a menos 4 por menos 40. Menos com menos dá mais. Multiplica em cruz. Isso daqui vai dar 20 vezes 4 dividido por 40, que já era 4 com 4 dá 1, galera, deu 2 centímetros. 2 centímetros, alternativa D de delícia. Pronto, 2 centímetros aí, beleza? Vamos para o exercício 2? Olha o exercício 2. Uma lente biconvexa simétrica tem raiz. Opa, biconvexa. Já vamos começar por aqui? Galera, tem raiz de curvatura de meio metro. Então, ele está falando que R1 é igual a R2, igual a meio metro. Se é biconvexa, ela é convexa dos dois lados. Portanto, os raios positivos, não preciso me preocupar. O índice de refração da lente é 1,5. Então, o N da lente, 1,5.
A Karina é sempre 1,5? Não, coincidência, tá? Quais as características da imagem de um objeto a 1 metro de distância? Então, P igual a 1 metro. Perfeito. Para saber as características da imagem, eu tenho que saber se ela é real, virtual, invertida ou direita, se ela é maior ou menor. Então, eu vou descobrir o A, ó, o quanto ela aumentou em relação ao objeto. Porque eu já sei o tamanho dela, aí eu já sei se ela é real ou virtual, e se for negativo, eu sei que é invertido. Então, vou descobrir o A, porque com o A eu encontro tudo. Vamos lembrar? A é igual a I sobre O, que é igual a menos P' sobre P, que é igual a F por F menos P. Galera, o que que nós temos? O P. E podemos encontrar o F com a equação de Rayleigh, certo? Então, se eu quero o A, se eu quero achar o valor do A, eu preciso encontrar o valor do F, ó, e junto essas duas equaçõezinhas, certo? Porque o P a gente já tem. Então vamos lá na equação de Rayleigh. 1 sobre F é igual a N da lente dividido pelo N do meio menos 1, perfeito aqui, vezes 1 sobre R1 mais 1 sobre R2, ó. Pronto, vamos lá. Aqui, galera, como que vai ficar? Ó, 1 sobre F, N da lente 1,5, dividido por 1, menos 1. 1 sobre meio, são idênticos os dois raios, né? Ó, mais 1 sobre meio. Pronto, só fazer continha. Galera, 1 sobre F, 1,5 por 1,5, menos 1,5. Vamos fazer aqui, ó, dentro do parênteses. MMC dará meio, dividido por meio 1 vezes 1, 1, então aqui fica 1 mais 1. Certo? Galera, meio com meio, tá multiplicando, né? Já era, dá 1. 1 mais 1, 2. Então ficou assim, ó, que 1 sobre F é igual a 2 sobre 1, certo? Multiplica em cruz, galera, o nosso foco vai dar meio. Meio o quê? Estava tudo em metros, deixa em metros, ó. Não é isso que nós queremos o A. Então, agora vem aqui, ó. A é igual F por F menos P. Então, o A será F, galera. F é o que a gente achou, meio. Aqui será meio menos. Cadê o P? 1. Então, o nosso A, galera, deu meio. Meio menos 1, menos meio. Então, isso deu menos 1. O que significa? Que significa, olha só, 1. O aumento foi de uma vez, quer dizer, é igual, é do mesmo tamanho, mesmo tamanho. Então aqui a gente já elimina um monte, ó, igual, menor, maior, maior, não, ela é igual. O negativo, pessoal, significa que ela é invertida, ó. Então o negativo significa que ela é invertida. Invertida. Aí só aqui a gente já chega na resposta que é a A, mas suponhamos que fosse uma questão dissertativa. Galera, toda vez que ela é invertida, ela é real, porque lembra, virtual ela tem que ser direita. Então, ó, toda vez que é real, ela é invertida. Então, por isso, real, alternativa A. Tudo bem? Mais um exercício. Olha só o exercício 3. O estudante possui uma lente biconvexa, de novo, biconvexa, convexa dos dois lados, raios positivos. Então, ó, raios positivos, não preciso me preocupar. Cujos raios de curvatura de ambas as superfícies são iguais a 30 centímetros. Então, parecido com o outro, né? R1 igual a R2, que é igual a 30 centímetros. Ele determinou experimentalmente a distância focal da lente no ar e obteve o valor de 10. Então ele deu, galera, que o foco é 10 centímetros. Ele já deu o foco aqui agora, ó. Com essas informações, é possível determinar o índice de refração da lente. Ele quer o N da lente. A. Calcule o índice de refração absoluto da lente. Então vamos lá. No item A, 1 sobre F será N da lente dividido pelo N do meio menos 1. Tá aqui, ó, equação de Rayleigh. 1 sobre R1, 1 sobre R1, mais 1 sobre R2. Pronto. É só a gente encontrar aqui, ó. Vamos lá? 1 sobre o foco, 10.
está tudo em centímetros, vou deixar em centímetros, tá bom? N da lente é o que a gente quer, o meio é o ar, que é 1, menos 1, ó. Vezes 1 sobre 30, mais 1 sobre 30, ó. Pronto, ó. Biconvexas, raios negativos, pronto. Galera, 1 sobre 10, vamos ver o que dá aqui, ó. N da lente por 1, N da lente menos 1, fica N da lente menos 1. Guarda isso entre parênteses. Aqui ficou MMC dá 30. 30 por 30 dá 1, vezes 1. 1 mais 1 dará 2. Galera, esse 30 está dividindo, passa multiplicando, então ficou 30 vezes 1, 30. E o 2 está multiplicando, passa dividindo, 2 vezes 10, 20. É igual N da lente menos 1. Aqui, galera, deu 1,5. Menos 1 está negativo, passa somando, é igual a N da lente. Portanto, a gente tem aqui, ó, que N da lente igual a 2,5. Pronto, 2,5. Essa é a resposta do item A. Bem, essa é do item A. Agora, vamos ver o item B. No item B, ele fala assim, ó, se o estudante determinasse a distância focal com a lente imersa na água, opa, então agora o N do meio é o N da água, certo? Que ele não falou quanto é. Ele obteria o mesmo valor descrito no enunciado? Justifique sua resposta. Galera, o N da água a gente não sabe quanto que é, mas a gente sabe que é maior que o N do ar. Então ele vai mudar isso daqui, ó, o N do meio. Vai colocar um valor maior aqui, ó. Você vai colocar um valor maior aqui, essa fração dará menor. Quanto que vai dar, então, o N da lente menor ou maior? Se você tiver dificuldade para analisar, assim, somente pensando, né, se é diretamente ou inversamente proporcional, chuta um valor. Supondo, ó, supondo que N da água igual a 2. Eu sei que é maior que 1, porque do ar é 1. Por 2, estou supondo, e eu falei que eu estou supondo, certo? Como que ficaria o valor? Vamos achar? Ficaria assim, ó, 1 sobre 10, já vou pegar aqui direto, ó, o foco não muda, N da lente dividido por 2 menos 1, certo? E aqui, ó, 2 sobre 30, tudo bem? Que é o resultado dessa fração, a gente já sabe. Passa para lá, ó, ficou 30 sobre 20, é igual N da lente dividido por 2 menos 1, tudo bem? Galera, aqui dá 1,5, menos 1 passa somando, é igual a N da lente sobre 2. Aqui vai dar 2,5, 2 está dividindo, passa multiplicando, N da lente deu 5. Galera, então deu maior e nós provamos matematicamente que deu maior. Portanto, aqui ele quer que a gente justifica, que a gente já prova que deu maior, e você coloca uma resposta aí justificando. Portanto, se como o índice de refração da água é maior que o índice de refração do ar, o N da lente seria maior. Tudo bem? Este foi o exercício 3, o último exercício. Uma lente plano-côncava, opa, côncava. Então, este raio negativo, raio menos 30 centímetros, olha só, representada na figura a seguir, possui um raio de curvatura 30 centímetros, então menos 30. Ela era a parte côncava, o raio tende ao infinito, e 1 sobre infinito, a gente sabe que tende a zero. Perfeito. A lente comporta-se como uma lente divergente. Ai, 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 pessoal, presta atenção. Lente divergente de distância focal 60 centímetros. Então, o foco é menos 60 centímetros. Lembra? Lente divergente, foco negativo. Assinale a alternativa que corresponde ao índice de refração absoluto dessa lente, N2. Então, ele quer o N da lente. Ele chamou de N2. Vamos lá, equação de Rayleigh. 1 sobre o foco. N da lente dividido por N do meio menos 1, beleza. 1 sobre R1 mais 1 sobre R2. Pronto, tá aqui, galera. 1 sobre R1, como é parte plana, a gente sabe que é zero, então aqui, ó, já era. Falou que uma parte é plana, já tira uma parte da equação.
Sobre F, então a gente tem, ó, o foco tá em centímetros e o raio também em centímetros, vou deixar tudo em centímetros. 1 sobre menos 60 é igual N da lente dividido por N do meio, que é 1, menos 1, vezes 1 sobre menos 30. Pronto. Galera, aqui, ó, se 30 tá dividindo, passa multiplicando, ficou menos 30 por menos 60 é igual N da lente menos 1. Corta, corta, menos com menos dá mais, 3 sobre 6 dá meio. É igual a N da lente menos 1. Passa para cá, fica 1,5, ó. 1,5, a alternativa C. Galera, cuidado. Se você não coloca negativo aqui, ele fala lente divergente, se você não põe negativo. Isso daqui é dar meio e tem resposta. Tem meio também. Então, toma cuidado. Tá aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Gostou? Curte, se inscreva no canal. Se tiver qualquer dúvida, é só colocar aí a pergunta e até mais!